Quantas velas você tem? Quantas velas eu não sei. Você faz algumas velas, é por isso que pergunto: quantas velas você tem? Quantas velas eu não sei. Você faz algumas velas, é por isso que pergunto: quantas velas você tem? Quantas velas eu não sei. Você faz algumas velas, é por isso que pergunto: quantas